Pedal Forte Conquista, em mais um vídeo. Estamos aqui na UB6, precisamente aqui no Campo do Meio, onde tem aqui o Campo do Meio, essa quadra aqui poliesportiva. Hoje uma área recreativa aqui do bairro UB6, onde o pessoal se exercita, joga sua bola. E ali mais à frente tem a feirinha aqui da UB6. Pedal Forte Conquista é o que liga. Em mais um vídeo aqui, hoje nós estamos aqui no bairro da UB6, 22 de abril de 2022. Queremos também estar aqui passando que, a pedido de alguns inscritos, nós vamos fazer os vídeos que foram pedidos, pessoas inscritas no canal. Então nós vamos estar fazendo um vídeo ali na Bartolomeu de Gusmão, mostrando ali o posto de gasolina e as concessionárias. Também vamos estar atendendo a outros inscritos que pediram para nós fazermos alguns vídeos do bairro Cadija, bairro Patagônia. Enfim, você deixa aí o seu comentário, faça a sua sugestão e peça aí qual local que você quer que nós estejamos filmando e fazendo um vídeo. É super importante que você deixe a sua opinião. Se você não se inscreveu no canal, se inscreva, deixe seu comentário, compartilhe com seus amigos, toque no sininho das notificações. E hoje nós estamos aqui precisamente na UB6. Estamos assim gravando mais um vídeo aqui do bairro UB6. Bairro importante aqui de Vitória da Conquista. Essa praça também ela foi revitalizada. Passar ali, mostrar ali o colégio municipal. O colégio municipal ali, Fidelcina Carvalho Santos, colégio municipal aqui da UB6. Mais um vídeo do canal Pedal Forte Conquista, aqui no bairro UB6. Deixe seu like, fortaleça sua curtida, ajude o canal a crescer, desenvolver. A sua visualização, a sua curtida é super importante para o canal. Mostrar um pouco aqui a fachada do colégio, Escola Municipal Fidelcina Carvalho. Vou mostrar para vocês aqui a área na qual é realizada a feira aqui no domingo. Nós estamos aqui também eles armam as barracas, depois fazer um vídeo trazendo para vocês a feirinha da UB6. Então, armam a barraca nessa área aqui e aqui também nesse corredor aqui. Que nessa área também é onde se armam as barracas da feira de domingo aqui da UB6. Mais um pequeno vídeo para que você possa estar
visualizando através dos vídeos, matando a saudade da sua cidade natal. Pequeno vídeo aqui do campo do meio, da pracinha do meio aqui da UB6. Deixe seu like é super importante. Deixe seu comentário, faça sua sugestão. Estamos juntos. Pedal forte conquista é o que liga. Só até aqui, galera, para que o vídeo não fique um pouco extenso. Voltaremos em mais uma oportunidade, se Deus quiser, em mais um vídeo. Que Deus esteja abençoando sua vida, sua família. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!